nova ali que eu preciso resgatar. Gente, eu não consigo mudar o nome na assistente gráfica. Gente, a gente tá numa nova série que se chama Perdido na Floresta. Se vocês querem assistir, vem comigo. Não sai desse vídeo. Aproveite, dá um like e se inscreve pra não perder nenhum vídeo do canal, tá? Ai, eu acho que eu tô pensando em ir pra Nova York. Comprar algumas compras. Eu acho que eu vou convidar a Estrelinha e o Miguel. Acho que eu vou ligar pra... Acho que eu vou ligar pra Estrelinha. Ah, uma ligação. Alô? Quem é? Ah, oi, Elisa. Ah, sim, claro. Ó, não se preocupe que eu ligo, tá? Eu ligo pra Miguel, não se preocupa.